Olá, meus amigos. Tô mais uma vez de volta aqui com vocês. Dessa vez aqui na Serra da Perua, né? Município aqui do Araripe, meus amigos. Vou mostrar para vocês aqui essa propriedade top. São quase 3 hectares, 12 hectares um pouco. Uma casinha simples, né? Mas boinha. É, a cisterna, né? Ela praticamente, meus amigos, tá toda no capim. Do qual vou andar aqui e mostrar para vocês. Ela praticamente só tem uma área da casa aqui, da casa, né? Que tem. Que tá no seu cap, sem o pasto, né? Tá tudo no agropogon. No jeito de você colocar gado. Aí tem três lances de cerca, falta fazer um, né? Mas é bem top. Vamos andar aqui. É, em volta dela você vai ver como é bacana. Pasto tem com sobra. Você já quer entrar com a criação de gado, o que você queira criar, que é dependendo do capim, já tem muito pasto, viu? Ela é bem localizada, é pertinho, né? Pertinho para PS585. Olha o pasto aí, como é que tá? Para Pouco caro PS585 e muito só dá capim. 12 km, é pertinho, pertinho, viu? Bora. Top é ela, viu? Vai filmando até fora. Propriedade toda no pasto. E é só coisa boa, só um queijo, uma faca e um queijo na mão, viu? Não fica compridão demais não, hoje não fica compridão demais não. Não, quer dizer, fica, mas não é para mostrar tudo. É. Então. Aí ali é no meu carro que vai filmando, né? Eu levo o carro. Aí vamos filmar até na casa, né? É só filmada comprida da vida. Se quiser ver melhor, eu filmar aqui. Tá filmando aqui, mas nunca filmei terra. Esse aqui é que vão estar filmando, vocês sabem. Eu estou com um bocado de gado aqui dentro, mas não tem nem visto. Que foi filmado no canto melhor, é não, é igual. Dali. Nós vamos de pé e já vamos. Quando o carro dá para ir.
Ai, filho. Filmar a casa ali. Vou pular o cocheiro por lá. Não vai te servir lá, não. Vai sair. E a casa? A casa não é por aqui. Hã? Por aqui. Ou tu vai por lá? É. É. Mas eu vou esperar por aqui. E lá tem cachorro? Olha aí, meus amigos, uma linda propriedade nesse vídeo aí, né? A moça representou aí. É uma propriedade toda plana, né? Um precinho bacana, do qual eu falei, coberta de capim, para você criar, plantar. Top ela, hein? Terra toda macia, terra tratorável. Essa com precinho bacana, um precinho que cabe no seu bolso, né? Digo a gente, para fazer uma terra dessa, quem tem conhecimento, gasta um pouco, hein? Mas tá todo...